Senhoras e senhores, bom dia a todos. Havendo quórum regimental presente, o Ministério Público de Contas, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a presente sessão. Passamos à votação da ata da sessão anterior. Senhores conselheiros, que aprovam, permaneçam como estão. Que discordam, que se manifestem. Aprovado. Passamos à pauta. Primeiro processo, 24.162, que tem como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo de Faria, quem conceda a palavra. Agradeço, senhor presidente, nobre procurador, senhora conselheira, senhores conselheiros. Trata os autos de recurso de reconsideração interposto pelo senhor Marco Antônio Brandão Lopes, presidente do Instituto Domossi Grec, à época, representado pelo seu advogado Tales Vinícius de Souza Salles, contra a decisão proferida por esta Corte de Contas no Acordo 10.279/17, plenário TCAC, exarada nos autos do processo 23.506.220/17/30-30, embargo de declaração em face da decisão contida no Acordo número 10.103/2016, plenário TCE, exarada nos autos do processo 18.715/2014-50, com 4 volumes e 11 anexos, que era a pressão de contas do Instituto de Desenvolvimento da Educação Profissional, Domossi Grec, exercício 2013. O referido embargo de declaração restou desprovido no mérito pelo Acordo 10.279/2017. Com o desprovimento, restou em vigor a totalidade da decisão contida no Acordo 10.103/2016, exarada no processo 18.715/2014-50, pressão de contas do Instituto de Desenvolvimento da Educação Profissional do Domossi Grec, exercício 2013. A documentação foi encaminhada à DAFO e a terceira IGCE emitiu o relatório técnico de folhas 90/102, concluindo que, após a análise criteriosa dos itens relacionados do relatório técnico, verificou-se que os itens 2.1, 2.2, 2.3, 2.4 e 2.5, os argumentos barra documentos apresentados pelo responsável, não foram suficientes para alterar o entendimento já proferido neste processo, em especial no Acórdão 10.103/2016, de folha 809/811, do volume 4 do processo 18.715/2014-50-TCAC. 2.1. Designação de profissional para função de contador, em afronta à Lei Estadual 1.695/2005 e artigos 37, 2 e 21 da Constituição Federal de 88 e a Lei Federal 8.666/93, desrespeitando os princípios de legalidade e impessoalidade, subitem 1.1 do Acordo 10.103/2016, folhas 809/811, do volume 4 do processo 18.715/2014-50. 2.2. Ausência de prestação de contas de diárias concedidas em 2013, subitem 1.2 do Acordo 10.103/2016, e folhas 809/811 do volume 04 do processo 18.715/2014-50. 2.3. Divergência entre o valor mencionado na conta, aspas, bens móveis, fecha aspas, no balanço patrimonial e no respectivo inventário, totalizando R$ 23.865,00, subitem 1.3 do acordo 10.103/2016 do volume 4 do processo 18.715/2014-50. 2.4. Divergência do montante constante na conta, aspas, também bens móveis, fecha aspas, descrita na DVP, entre o mencionado no anexo 2, cuja diferença alcançou o valor de R$ 49.096,00, subitem 1.4 do acordo 10.103/2016, folhas 809/812 do volume 04 do processo 18.715/2014-50. 2.5. A ausência de individualização dos contratos por tempo determinado e esclarecimento quanto à formalização do ato, com despedida de R$ 4.486.602,89, subitem 1.5 do mesmo acórdão, as mesmas folhas.
de processo e volume. B1. Observa-se, entretanto, que a relação no subitem 2.2 houve alteração no valor pendente de pressão de contas de diárias, passando de R$ 7.099,92 para R$ 6.211,80. B2. Quanto aos demais itens, ou seja, 2.6, 2.7 e 2.8, o responsável não fez qualquer pronunciamento. B3. No mérito, condenado o senhor Marco Antônio Brandão Lopes a devolver aos cofres públicos no prazo de 30 dias a quantia de R$ 6.211,80, referentes às diárias concedidas e sobre as quais não houve a devida pressão de contas, conforme previsto no caput do artigo 54 da Lei Complementar Estadual 38/93. B4. Fixar multa ao senhor Marco Antônio Brandão Lopes no valor de R$ 628,18, correspondente a 10% sobre o valor a ser devolvido nos termos da Lei Complementar Estadual 38/93, artigo 88. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, o seu ilustre procurador João Isidro de Melo Neto se pronunciou no feito, primeiramente à folha 59, posteriormente à folha 106 e, finalmente, o procurador Sérgio Cunha Mendonça zarou parecer às folhas 108/111, excelência. É o meu relatório. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros. Trata-se de recurso de reconsideração interposto pelo senhor Marco Antônio Brandão Lopes, diretor-presidente à época do Instituto Dom Moacir, através de seu representante constituído nos autos, contra a decisão que julgou irregulares suas contas de gestão no exercício de 2013, condenando à devolução de R$ 7.099,92 e ao pagamento de multa administrativa no valor de R$ 3.570,00. Bem analisado pela segunda inspetoria, esta considerou que o gestor não sanou nenhuma das irregularidades apontadas no acórdão recorrido, contudo, em nova consulta ao sistema Safira, verificou que o valor ainda pendente de prestação de contas de diárias, subitem 1.2 do acórdão, diminuiu de R$ 7.099,92 para R$ 6.211,80, discriminando os beneficiários de concessão de diárias cujas prestações de contas encontram-se pendentes, pugnando pelo provimento parcial do recurso para reduzir o valor da condenação à devolução do item 2. O processo foi encaminhado ao Ministério Público de Contas em 7 de fevereiro de 2018. Analisando os fundamentos do recurso, verifica-se que o gestor não contesta nenhum dos itens que embasaram a decisão de julgar suas contas irregulares. No recurso, não há qualquer menção ou impugnação aos subitens 1.6, 1.7 e 1.8. Quanto aos subitens 1.1, 1.3 e 1.4, apenas pede que estes sejam considerados ressalvas e que o subitem 1.2, que trata das diárias concedidas sem que se tenham apresentadas as respectivas prestações de contas, o que resultou na condenação do gestor à devolução do valor de R$ 7.099,92, pede que este tenha o mesmo tratamento dado subitem 1.5, relativo à ausência de individualização dos contratos por tempo indeterminado e esclarecimentos quanto à formalização do ato, o qual foi determinado ao atual gestor do Instituto Dom Moacir a instauração de tomada de contas especial para apuração. Quanto a este último item, apesar de não trazer quaisquer dos documentos que foram requeridos durante a instrução processual, o que motivou a decisão de determinar ao órgão a abertura da tomada de contas especial, afirma não haver qualquer divergência quanto à solução adotada por este Tribunal de Contas, porém, apenas para que não se quede silente, sabe-se que, ante o efeito suspensivo do presente recurso, o Instituto Dom Moacir não tem obrigação de proceder com essa tomada de contas até o julgamento final. Tal argumento não pode prosperar e causa estranheza que o gestor se limite a querer postergar a apuração de um fato cujos documentos deveriam ter sido encaminhados já na própria prestação de contas. A decisão de determinar a abertura de TCE não tem qualquer dependência com os demais itens do acórdão recorrido, e o julgamento do presente recurso não sinaliza a possibilidade de mudar esse item. Portanto, sem aprofundar a discussão sobre a coisa julgada parcial de capítulos da sentença ou acórdão, mesmo que se dê total provimento ao recurso, não mudaria o fato do gestor, ora recorrente, não ter apresentado qualquer documento relativo às contratações por tempo determinado. Por outro lado, temos que o fator tempo é importante para a obtenção de provas e para a prescrição de eventual pretensão sancionatória desta Corte de Contas. Considerando que a prestação de contas em referência relativa ao exercício de 2013
A matéria relativa às irregularidades que não configuram dano ao erário está na iminência de prescrever, inclusive no âmbito penal, o que tornaria inútil a determinação constante do acórdão, caso se espere o trânsito em julgado de toda a decisão, para que, somente após, seja iniciada a apuração dos contratos por tempo determinado. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo conhecimento do recurso, por ser próprio e tempestivo, para, no mérito, dar-lhe parcial provimento, mantendo-se a irregularidade das contas do Instituto de Desenvolvimento da Educação Profissional Dom Moacir, exercício 2013, reduzindo-se o valor da condenação para R$ 6.211,80 e mantendo os demais itens inalterados. É o pronunciamento. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Excelência, eu sigo do mesmo caminho. Eu reconheço o presente recurso de reconsideração por seu próprio tempestivo, para do mérito, dar-lhe parcial provimento, mantendo-se a irregularidade das contas do Instituto de Desenvolvimento da Educação Profissional Dom Moacir Greco, exercício 2013, reduzindo-se o valor da condenação para R$ 6.211,80 e mantendo-se os demais itens inalterados. Certifique-se o recorrente da decisão, averbe-se do verbo do acórdão recorrido à presente decisão e após a sua formalidade de estilo pelo arquivamento do feito, excelência. O meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator. Conselheiro Ronald Polanco. Conselheiro Dulcinea Benício. O relator, excelência. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 23.647. Tem como relator o nobre conselheiro Antônio Malheiro, quem conceda a palavra. Obrigado, excelência. Trata o presente processo da representação formulada pelo Ministério Público de Contas por meio do seu procurador-chefe com a finalidade de apurar os fatos de competência desta Corte de Contas em face do encaminhamento de cópia de denúncia realizada pelo Sindicato de Médicos do Estado do Acre ao Ministério Público do Trabalho, noticiando as precárias condições de funcionamento do Hospital Regional de Feijó. O processo foi registrado, autuado, encaminhado à DAF para instrução. As folhas 13 a 15, a segunda inspetoria, análise preliminar, ele emitiu o relatório sugerindo o arquivamento por entender que a representação não preenchia os requisitos previstos no inciso 1 do artigo 143 do regimento interno desta Corte. No entanto, atendendo demanda do doutor Parque, por meio de despacho, o presente processo retornou à DAF para que, quando de inspeção ao município de Feijó, fosse realizada a auditoria na área de saúde, abrangendo os itens relatados. Em cumprimento a este despacho, a equipe composta por duas auditorias de controle externo realizou inspeção em loco no Hospital Geral de Feijó nos dias 22 a 25 de janeiro deste ano, emitindo afinal um relatório técnico fotográfico, respectivamente as folhas 24 e 28 e 29 a 34, constatando em relação aos fatos narrados na denúncia a necessidade de reforma urgente da unidade e ainda da contratação de profissionais da área de saúde como forma de amenizar a situação precária do referido hospital, manifestando-se ao final pelo conhecimento parcial da denúncia. Notificado o então secretário de Saúde para apresentar suas considerações em relação aos questionamentos apontados pela equipe técnica, o mesmo apresentou tempestivamente, as folhas 68 a 104, sua manifestação conforme se depreende de certidão da Secretaria das Sessões. A inspetoria analisou as justificativas apresentadas, a documentação juntada, emitindo relatório técnico e fotográfico, as folhas 112 a 116, 117 a 120, concluindo pela procedência parcial dos argumentos apresentados pelo responsável, opinando, afinal, pela determinação atual gestor para adoção de medidas naquele hospital em relação às condições estruturais, aos equipamentos de ultrassonografia e contratação de profissionais. O doutor Parque se pronunciou através da ilustre procuradora doutora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento.
Trata-se de denúncia feita pelo Sindicato dos Médicos do Estado do Acre, em desfavor do Hospital Regional de Feijó, encaminhada pelo Ministério Público do Trabalho, a fim de se apurar os fatos noticiados no que se refere à parte de competência deste tribunal. Em relatório técnico, a segunda inspetoria sugeriu o arquivamento da denúncia porque as informações são genéricas, sem documentos ou data da ocorrência dos fatos, o que não preencheria os requisitos. O processo foi encaminhado a este órgão em 28 de julho de 2017, ocasião em que discordamos da instrução e opinamos pelo prosseguimento do feito, com a instauração dos atos necessários para apurar os fatos noticiados. Atendendo à demanda deste parquê, a relatoria encaminhou o processo à Diretoria de Administração Financeira e Orçamentária, com despacho para que promovesse auditoria na área de saúde do município de Feijó nos itens relacionados na denúncia em referência. Por meio da comunicação interna número 01/2018, a diretora da DAF solicitou à presidência desta Corte de Contas autorização para a realização de visita ao Hospital Regional de Feijó, a fim de apurar os fatos apontados na presente denúncia. A instrução procedida, após a realização de inspeção in loco, confirmou a ocorrência de inconformidade na estrutura do Hospital Geral de Feijó, em razão da ausência de reforma do prédio, bem como a escassez de profissionais de saúde, tais como médicos, bioquímicos, biomédicos, fisioterapeuta, nutricionista e outros, concluindo pela procedência parcial da presente denúncia. Constatou também que o Hospital Geral de Feijó integra, na verdade, a estrutura administrativa da Secretaria de Saúde do Estado do Acre, pelo que sugeriu a alteração dos nomes do órgão e do responsável contidos no feito e, ao final, a determinação ao secretário da pasta, senhor Gemil Salim de Abreu Júnior, para que promova a reforma daquela unidade hospitalar, bem como realize a contratação dos profissionais da área de saúde, de tudo informando esta Corte de Contas. Regularmente citado, o senhor Gemil Salim de Abreu Júnior, secretário de Estado de Saúde, aproveitou a oportunidade. A instrução procedida após a fase do contraditório constatou que os novos documentos trazidos ao feito revelam-se parcialmente procedentes, todavia insuficientes à comprovação das contratações dos profissionais da saúde por especialidade, da operacionalidade do equipamento de ultrassonografia, bem como do início da reforma do Hospital Geral de Feijó, pelo que sugeriu a permanência da presente denúncia, com determinação ao gestor para que, no prazo de 60 dias, apresente a esta Corte de Contas as medidas adotadas no sentido de corrigir tais falhas catalogadas. O processo retornou a este órgão em 2 de maio de 2018 e o prazo a que se refere o caput do artigo 148 do Regimento Interno do Tribunal de Contas foi suspenso no intervalo de 2 a 6 de maio de 2018 por motivo de licença-prêmio da signatária. Inicialmente, verificamos nesta oportunidade que o nome correto da unidade hospitalar em tela é o Hospital Geral de Feijó, vinculado à Secretaria de Estado de Saúde, e não Hospital Regional de Feijó, pelo que sugerimos a retificação da autuação. Da análise das peças constantes do feito, verifica-se que, em relação aos itens saúde e segurança dos trabalhadores lotados no Hospital Geral de Feijó, tanto no Poder Judiciário do Estado do Acre, quanto no Ministério Público da União, Procuradoria do Trabalho, no município de Rio Branco, a matéria já foi considerada improcedente. No tocante à estrutura do hospital, constata-se que o responsável inseriu cópia do termo de homologação e adjudicação, publicado no Diário Oficial do Estado em 24 de janeiro de 2018, cujo objeto é a contratação de empresa de engenharia para a reforma daquela unidade hospitalar. Todavia, não apresentou quaisquer documentos comprobatórios do início das obras do objeto adjudicado. Ressalta-se que, em consulta realizada ao CIPAC, não se constatou a ocorrência de despesas desta natureza em favor daquela unidade hospitalar, conforme evidenciam os relatórios gerados por meio das informações orçamentárias, financeiras e patrimoniais enviadas mensalmente a esta Corte de Contas pelo Fundo Estadual de Saúde. No que se refere ao aparelho de ultrassonografia, o gestor confirma sua inoperância, limitando-se a justificar que já está tomando as providências para a substituição do mesmo. Quanto à insuficiência de profissionais da saúde, em que pese as justificativas do gestor, verifica-se que, após visita in loco realizada pelos auditores desta Corte de Contas, no período de 22 a 25 de janeiro de 2018, ocorreram apenas duas nomeações, ambas na data de 29 de janeiro de 2018. Portanto, a necessidade de contratação das especialidades apontadas pela análise anterior permanece. Ante exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo conhecimento da presente denúncia, no mérito pela sua procedência parcial, com determinação origem para que, em prazo a ser-lhe assinado, apresente a esta Corte de Contas as medidas adotadas no sentido de corrigir as falhas levantadas sob pena de responsabilização,
nos termos do artigo 89.4 da Lei Complementar Estadual número 38/93. É o pronunciamento. Com a palavra, nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, Excelência. Excelência, esse processo é fruto de uma ação do Sindicato dos Médicos do Estado do Acre em relação ao Hospital de Feijó. Daí eles fizeram uma representação junto ao Ministério Público do Trabalho, que entrou com uma ação na vara civil de Feijó contra o diretor do hospital. E o próprio Ministério Público do Trabalho encaminhou, então, essa denúncia ao Tribunal de Contas, e isso é resultado. No final, houve ação. E era uma ação mais no sentido de que se organizasse o serviço. E algumas medidas acabaram, então, sendo tomadas. Então, pelo que dos autos consta, verifica-se, conforme apurado pela equipe técnica, o Hospital Regional de Feijó é de responsabilidade do Estado, necessita de reforma urgente na sua estrutura, aquisição de equipamentos de ultrassonografia, contratação de profissionais na área de saúde, como forma de amenizar a situação precária narrada na denúncia, e que foi constatado realmente que existia isso. Por ocasião da sua manifestação, o responsável à época, e aqui então há uma pequena incorreção, porque foi registrado e autuado como sendo a entidade a Prefeitura de Feijó, e não é, é a Secretaria de Estado, e o responsável acaba sendo, portanto, também o secretário de Estado. E, portanto, o secretário informou que vinham sendo nomeados os candidatos classificados e aprovados no concurso público na área de saúde naquele município, que é a relação à folha 69, e apresentou cópia da publicação do termo de homologação e adjudicação já da concorrência 045 de 2017, em favor da empresa RM Construções, no Diário Oficial de 24 de janeiro deste ano, cujo objeto foi exatamente a contratação, então, de empresa de engenharia para a reforma do hospital. Acredito que, em função de todo este movimento que foi criado, não foi apresentada a ordem de serviço, mas a contratação já foi enviada para nós. Verifica-se ainda que o gestor juntou cópia de sentença prolotada pelo juiz da vara civil da comarca de Feijó em face da ação colocada pelo Ministério Público do Trabalho nos autos do mandado de segurança 07-0051, impetrado pelo denunciante em desfavor do diretor do Hospital Geral de Feijó, que teve como objeto os mesmos fatos mencionados na denúncia, porque foi a mesma que veio para nós, cuja decisão daquele juízo foi pela improcedência do pedido formulado pelo autor em face de não constatar qualquer ilegalidade, porque era a responsabilidade do diretor. Ressalta-se também que o procedimento aberto pelo próprio Ministério Público do Trabalho e encaminhado a esta Corte em face da denúncia realizada pelo Sindicato dos Médicos do Estado, noticiando as precárias condições de funcionamento do Hospital Regional, foi arquivado por aquele órgão ministerial, conforme se verifica dos documentos juntados pelo gestor às folhas 95 a 104. Na realidade, foi um movimento tentando arrumar a situação que estava ali e acabou até produzindo efeitos, não responsabilidade civil, nem nada, nem outra razão junto à justiça, mas acabou tomando algumas medidas. Assim sendo, e considerando que o processo não consta dano ao erário, que aqui é a parte do tribunal, e o gestor tomou medidas para sanar os problemas estruturais apontados, voto pelo recebimento e arquivamento da denúncia, face à inexistência de demonstração de dano ao erário e à decisão judicial, e ainda o arquivamento do inquérito, em face do arquivamento do inquérito aberto pelo próprio Ministério Público do Tribunal do Trabalho, que nos acionou. Pela ciência ao Ministério Público do Trabalho e ao Sindicato dos Médicos do Estado do Acre desta decisão, pela notificação do gestor à época, senhor Gemil Salim de Abreu Júnior, para tomar dela conhecimento, pela correção da autuação do processo no que se refere à entidade e ao nome do responsável, devendo constar como entidade Secretaria Estadual de Saúde e como responsável, senhor Gemil Salim de Abreu Júnior, após pelo arquivamento dos autos, é como voto, Excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. O relator. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheiro Diné Benício. O relator, presidente. Decisão, decidiu-se à unanimidade, nos termos do voto, nobre conselheiro relator. Continuando como relator, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, no processo 24.183, concedo a palavra. Obrigado, Excelência.
Trata o presente processo de apuração de responsabilidade do senhor José Felizardo da Silva, presidente da Câmara Municipal de Porto Acre, em face de não cumprimento da decisão contida no item 1 do Acórdão 10.147 deste Tribunal, que estabeleceu o prazo de 45 dias para o Legislativo atualizar os dados no portal de transparência, em obediência à Lei Complementar Federal 131. Aberto o processo, foi registrado, autuado, encaminhado à DAFO. Na análise inicial da segunda inspetoria, foi constatado que o gestor anterior não havia criado o portal de transparência no Legislativo do município de Porto Acre, descumprindo assim a determinação contida no item 1 da decisão do acordo assim mencionado. Citado o atual gestor, José Felizardo da Silva, o mesmo apresentou defesa tempestivamente, conforme se depreende da certidão emitida pela Secretaria das Sessões. Após a análise das justificativas e dos documentos apresentados, a inspetoria, em seu relatório técnico complementar, verificou que o efetivo funcionamento do site daquele órgão ocorreu somente entre setembro de 2017 e abril de 2018, opinando, afinal, pela aplicação de multa ao gestor. O doutor Parque se pronunciou através do ilustre procurador, doutor João Isidro de Melo Neto. É o relatório, excelência. Com a palavra, Ministério Público de Contas, para o seu pronunciamento. O presente processo já foi objeto de pronunciamento deste Ministério Público de Contas, a folha 25, oportunidade na qual solicitamos a citação do senhor José Felizardo da Silva, implicado pelo acórdão número 10.147/2017, a promover, no prazo de 45 dias, a atualização do portal de transparência da Câmara Municipal de Porto Acre. Regularmente citado, o gestor apresentou tempestivamente a defesa de folhas 32 a 69, comprovando o efetivo funcionamento do site a partir de setembro de 2017, consoante aferido pela área técnica, folha 75. Apesar disso, o relatório técnico complementar sugere a punição do gestor com multa-sanção, em decorrência do atraso na providência solicitada, haja vista que o acórdão é datado de 2/2/2017. O processo foi recebido neste Ministério Público de Contas em 28 de maio de 2018. Compulsão dos autos. Verifico que, apesar do acórdão ser datado de 2 de fevereiro de 2017, seu trânsito em julgado só ocorreu no dia 2 de outubro do mesmo ano. Consoante prova, consulta ao sistema GEPRO com acesso nesta data. Assim, considerando que o gestor adotou as providências solicitadas no aludido aresto a partir de setembro de 2017, forçoso a reconhecer que esta se deu quando ainda fluiu o prazo estipulado. Isto posto, esse Ministério Público de Contas opina pelo arquivamento dos autos. É o pronunciamento. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, excelência. Excelência, nessa mesma linha, uma vez que a intenção do tribunal é que as coisas funcionem, que o portal de transparência exista. Então, realmente, ele tomou medidas mesmo antes de chegar a notificação, ele já tinha conseguido atender às disposições legais, à lei da transparência. Então, nesse mesmo sentido, também, apenas pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Foi o voto. Conselheiro Antônio Cristóvão. Conselheiro Ronald de Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcinea Beniz. O relator, excelência. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 18.562, que tem como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhora conselheira, senhores conselheiros. Cuido dos autos da tomada de conta especial da Secretaria de Estado de Esporte, Turismo e Lazer para verificação dos valores repassados à organização não governamental durante o exercício de 2010. Gestão do senhor Cassiano Marques de Oliveira, secretário de Estado à época. O feito foi registrado e autuado em cumprimento à decisão contida no item 2 do Acordo 8.601/2003, plenário, exarado nos autos do processo 14.952/2011, referente à prestação de contas da CETU, exercício 2010. A análise técnica preliminar procedida pela DAF, primeiro IGCE, estão disponíveis as folhas 11 a 22. Segundo apurado pela inspetoria, as inconformidades acarretaram o dano ao erário no montante de R$ 210.047,93,
conforme descrito as folhas 15 e 16, sendo, contudo, dos agentes envolvidos individualizadas as folhas 16 a 19. Em face do apurado pela DAFO, foram citados os gestores, Cassiano Marques, Raimundo Nonato Ximenes e Omara Rodrigues Lima, que apresentaram, respectivamente, defesa de folhas 49 a 66, 67 a 75 e 103 a 112, instada a se pronunciar sobre as justificativas e os documentos acostados aos atos, a equipe da primeira IGCE, levantando as considerações e a regulação dos convênios pela instrução normativa, estando, portanto, subordinados aos cumprimentos das disposições contidas na Lei Federal 4.328/66 e Lei Complementar Federal 101, emitiu relatório complementar de folhas 79 a 89 e 122 a 126. Ao concluir a análise das defesas e dos responsáveis, a instrução retificou o valor impugnado, que anteriormente era 200 e poucos mil reais, para R$ 50.047,93. O Ministério Público, junto a este tribunal, se manifestou, a folha 130 dos autos, pronunciamento, talado seletivo, subprocurador Mário Sérgio Nero de Oliveira. É o relatório, senhor. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata-se de processo aberto por determinação do Acordo 8.601, de 28 de novembro de 2013, visando a apuração dos valores repassados pela gestão da Secretaria de Estado de Esporte, Turismo e Lazer a organizações não governamentais no exercício de 2010. A instrução apurou irregularidades na visita in loco nos convênios número 01, 02, 07, 10 e 13/2010, quantificando inicialmente dano no montante de R$ 210.047,93. Citados os senhores Cassiano Marques de Oliveira, secretário à época da execução dos convênios, Raimundo Nonato Ximenes de Albuquerque, gerente de suporte de contratos e prestação de contas, e Ilmara Rodrigues Lima, secretária à época das prestações de contas, instrução normativa STN número 01/97. As respostas acostadas desta última, indevidamente subscrita por seu advogado constituído, o senhor Eliésio Pinheiro Mansur Filho, e a ilustre procuradora do Estado, senhora Janete Mello da Albuquerque Lima, consoante precedente desta corte, conseguiram diminuir, segundo a avaliação, o valor do ressarcimento, passando a ser de R$ 50.047,93. Isto posto, concordamos com o seu julgamento como irregular, a teor das letras B e C do inciso 3 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual número 38/93, mediante a imputação do referido débito aos citados de forma solidária com os consectários definidos no caput do artigo 54 da aludido diploma legal, além da aplicação de multa-sanção com base nos itens 2 e 3 do artigo 89 do mesmo estatuto à senhora Ilmara Rodrigues Lima e ao senhor Raimundo Nonato Ximenes de Albuquerque. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, no meu entendimento aqui do Ministério Público, só eu faço a descrição dos convênios um a um e em relação aos recursos financeiros previstos no plano de trabalho também, a ausência de comprovação na execução total de 19 mil... alteração de nota fiscal, emissão de nota fiscal, fornecimento de garrafas em água à empresa federação, falta de comprovação de depósitos, e isso que dá o valor desses 50 mil já bem exposto pelo douto Ministério Público. Aqui eu faço uma, em relação à responsabilização da senhora Ilmara Lima, gestora no exercício de 2011, não se verifica sua conduta omissiva pela não apreciação das prestações de contas do convênio, conforme apontada pela análise técnica na folha 122 e 126, tendo em vista que
a Lei Complementar Estadual número 224, de 12 de maio de 2011, que alterou a estrutura administrativa do Poder Executivo, transferiu a execução das políticas públicas relacionadas ao esporte da CETU para a Secretaria de Educação, sendo que as prestações de contas dos convênios que ainda não haviam sido finalizados, em razão do reduzido período entre a apresentação da documentação e a respectiva análise, passaram a ser de responsabilidade desse órgão, conforme evidencia os documentos que constam desta tomada de contas, dentre os quais aquele visto do anexo 2, na folha 64, o ofício 045 de 2013, da Secretaria de Educação, no qual a Divisão de Planejamento e Orçamento da Secretaria Estadual de Educação e Esporte notificou a Federação Acreana de Basquetebol e restituiu o valor da contrapartida do convênio 10/2011, de R$19.320, embora não consta dos autos nenhuma informação de se efetivamente ocorreu a devolução. Em face do exposto, voto pela emissão de acordo, com fundamento no artigo 51, a linha B e C da Lei Complementar Estadual 38, considerando irregular a tomada de contas da Secretaria de Turismo e Lazer, referente à aplicação dos valores repassados a entidades ligadas ao esporte estadual durante o exercício de 2010, mediante a celebração de convênio 01, 02, 07, 10 e 13, responsabilidade do senhor Cassiano Marcos de Oliveira, secretário de Estado da CETU à época, em face das impropriedades destacadas neste voto, pela condenação do senhor Cassiano de Oliveira, me devolver aos cofres do Tesouro do Estado do Acre o valor já imputado àquela relação de R$50.047,93, referente ao dano causado ao erário estadual na execução dos convênios, enfocado nesta tomada de conta, conforme apurado pela DAF 1º GSE, pela aplicação de multa, aqui de 10%, na importância da devolução acima imputada no prazo de 30 dias, para oferecer recolhimento a favor do Tesouro do Estado. Pela notificação da Procuradoria do Estado, para que se abstenha de fazer a defesa de gestor em razão de que este órgão foi constitucionalmente concebido para fazer a defesa do ente público e não dos seus administradores. Após pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Eu acompanho o voto. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, na mesma linha, acho até que a nossa instrução pecou um pouquinho na hora de analisar a parte para o futebol, para a Federação de Futebol, porque ali o convênio é para as atividades de outras categorias, infantis e não do campeonato. Mas não houve contraditório, então, nessa linha, e com a observação pertinente do nobre relator em função da... das responsabilidades, acompanha o voto na íntegra, excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto, só lamento é que a gente faça análise de processos que são, depois de vários anos, né, o gestor nem sempre foi alertado sobre a necessidade dos convênios serem... monitorados, né, acompanhados as suas prestações de conta por esta casa. A prática, fizemos isso depois de muito tempo. Vou acompanhar a orientação do voto do conselheiro, mas com essa ressalva. Né? Não acompanhamos no tempo certo e nem alertamos os gestores sobre esta situação que vai ser necessário prestar conta depois de muito tempo desses convênios. Decisão, decidir. Perdão, minha nobre conselheira. A palavra, nobre conselheira Dulce Neb, Benício. Obrigada, excelência. Eu vou acompanhar também o conselheiro relator na irregularidade da tomada. Eu altero o fundamento da multa, dado já o meu entendimento nessa matéria, para 14.280, com base no 89, segundo. E não pela multa acessória, porque o meu entendimento é que a devolução se dá em processo próprio pelos convenientes, por aqueles que receberam os repasses, mas, nos demais termos, acompanhando o relator.
só com a modificação do fundamento da multa, que é a multa do 89, inciso 2º, e a devolução em processo próprio pelos convenientes. O nobre relator aplicou a multa do 88 de 10%, né? A do 88 e eu aplico a do 89 de 14.280 em razão, e a devolução também, do meu entendimento, que a devolução não é pelo gestor, meu entendimento, mas pelos que receberam o recurso, que é aquele entendimento que já manifestado do meu perfeito. Mas sem ação judicial nenhuma, já direto. Não, em processo próprio. Para cobrança. Eu voto. Unifico também, excelência, para entendimento da parte final do voto da conselheira, ela tem razão, sob minha ótica. A conselheira vota com a devolução, os 10%, não, mais a multa dos 14%. Qual é o meu voto? Eu voto pela irregularidade da tomada. Ah, com a multa do 89. Exatamente. Em relação aos gestores, com a multa do 89, não é? E o fundamento é diverso, porque a do 88 é a acessória da devolução, tendo em vista o meu entendimento que a devolução deve se dar por aqueles que receberam os recursos públicos. Exatamente. Não prestando conta. Então, foi unânime. Unânime em relação à irregularidade. Entendimento da irregularidade por maioria do voto do relator. Mas ele não aplica o 89, os 14.000. A decisão é unânime em relação à irregularidade. Então, a decisão foi. Unanimidade, decidiu-se por unanimidade quanto à irregularidade e por maioria quanto à multa. E devolução também. A multa e devolução. Agora, eu convido o nobre conselheiro Ronald Polanco para presidir os trabalhos, tendo em vista a presidência ter que ir ao gabinete da presidência para atender a Assembleia Legislativa e a CGU, que ali estão nos aguardando. Nobre conselheiro Ronald Polanco, preside os trabalhos. Muito obrigado. Bem. Dando continuidade à sessão, passamos para o processo 24.273. Com a palavra, o conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. Senhor presidente, eu vou retirar esse processo de pauta. Continua com a palavra, conselheiro, com o processo 24.207. Obrigado, senhor presidente. Trata-se a inspeção para apurar a responsabilidade do prefeito municipal Manuel Urbano, José Altamiso Taumaturgo Sá, pelo aumento da despesa total de com pessoal, que se encontrava no segundo quadrimestre de 2017, acima do limite máximo previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal. O processo foi registrado e autuado em face da comunicação interna número 251/2017. Da diretoria da DAFO, na qual relaciona os entes públicos localizados na região do Purus, que se encontram com a despesa total com pessoal, em desacordo com a Lei de Responsabilidade Fiscal. A equipe técnica da 2ª IGCE emitiu um relatório complementar de folhas 14 a 19. Embora regularmente citado a folha 28, a folha 32, para exercer o contraditório e ampla defesa, o gestor não apresentou nenhuma resposta a esta Corte de Contas, conforme certidão de folha 33. O Ministério Público, junto a este tribunal, manifestou a folha 36 dos autos, em parecer da lado restritivo, seu procurador Mário Sérgio Neri de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. A palavra, o nobre procurador.
Fiscaliza-se, em verdade, a existência de eventuais atos de admissão de pessoal nulos no segundo quadrimestre de 2017 por descumprimento à Lei Complementar Federal nº 101/2000, no âmbito do Poder Executivo de Manuel Urbano, sob administração do senhor José Altanísio Sá, prefeito. A despesa com pessoal da unidade esteve em todo o exercício de 2017 acima do seu limite máximo, não foi reduzida e ainda foi incrementada pela posse de 28 ocupantes em cargos em comissão não caracterizados, segundo a análise, como de alto escalão e salvaguardados pelo entendimento do Acordo nº 10.017/2016 do plenário desta Corte. Citado responsável, não houve resposta. Nessas condições, sugerimos o reconhecimento da nulidade dos atos que aumentaram a despesa de pessoal da origem, sem observância aos artigos 16 e 17 da Lei de Responsabilidade Fiscal, bem como a cientificação do caso à Câmara Municipal e ainda com a aplicação de multa-sanção correspondente à série de admissões ilegais, sem prejuízo do acréscimo da multa prevista no parágrafo 1º do artigo 5º da Lei nº 10.028/2000 e do envio do assunto ao conhecimento do Ministério Público Estadual a teor do inciso 13 do artigo 1º do Decreto-Lei nº 201/67. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre relator. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, esse processo já é bem conhecido deste tribunal e tem a mesma decisão que nós estamos tendo em relação a esses processos, já que esse gestor, em no terceiro quadrimestre de 2017, ele estava com 66,78% com despesa de pessoal, da receita, ou seja, 12,78% por cima, acima do limite legal. E assim mesmo ele praticou esses atos, já bem exposto pelo douto Ministério Público, e passo direto ao voto, que já é conhecido de todos nós. Pela declaração de nulidade dos atos praticados pelo senhor José Altamiso Tamatuc, só prefeito municipal de Manoel Urbano, sem observância das disposições estabelecidas na Lei de Responsabilidade Fiscal, caracterizada pelas nomeações dos cargos de gerentes, chefes de setores e assessores durante o exercício de 2017, período em que a despesa com pessoal do Poder Executivo Municipal permaneceu acima do limite máximo legal, conforme apurado pela DAF no relatório técnico de folha 14 a 19. Pela aplicação de multa, o senhor Tamatuco Sá, no valor que a gente já tem aplicado, de R$ 14.280. Pela apensamento deste processo, a prestação de contas da Prefeitura Municipal de Manoel Urbano, relativo ao exercício de 2017, para subsidiar a análise e julgamento da despesa com pessoal. Pelo encaminhamento dessa decisão ao conhecimento da Câmara Municipal de Manoel Urbano, pela Presidência do Tribunal de Justiça e ao Ministério Público Estadual para as providências cabíveis, e também que o chefe do poder retorne ao limite estabelecido na Lei de Responsabilidade Fiscal e encaminhamento à DAF para acompanhamento. É o voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro José Augusto. Qual foi o relator? 14.280. A multa 14.280. Acompanho o voto, excelência. Conselheira. Com o relator. Na unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 21.812 da nossa relatoria, eu estou retirando de pauta. E passamos, então, para o processo 24.496. O relatório trata da consulta formulada pela senhora Fernanda de Souza Assen, César, prefeita de Brasilé, acerca da incidência ou não, incidência na despesa de pessoal das despesas de auxílio alimentação. A segunda inspetoria emitiu opinião técnica, as folhas 14 a 18, parecer ministerial junto a esta corte, as folhas 23 a 27. É o relatório. A palavra ao nobre procurador para o pronunciamento do seu parecer. Trata-se de consulta formulada pela senhora Fernanda Assen, prefeita municipal de Brasileia, acerca da inclusão do auxílio alimentação na despesa total de pessoal. A consulente suscita dúvida em razão da alteração na legislação trabalhista ocorrida em julho de 2017, vez que a redução anterior do parágrafo 2º do artigo 457
não fazia referência à base de incidência de qualquer encargo trabalhista previdenciário, restando dúvida sobre a natureza do auxílio alimentação. A segunda inspetoria pronunciou-se às folhas 14 a 18 pela legitimidade da consulente e o recebimento do expediente, considerando a função orientativa desse tribunal. No mérito, suscita a existência de uma consulta anterior à alteração legislativa analisada no processo 19.687/2015-01, na qual fazia distinção para servidor público, regido por estatuto, ou se para empregados públicos, regidos pela CLT. No primeiro caso, concedido por lei, integraria o cômputo de despesa de pessoal se concedido a todos os servidores, ativos e inativos. No segundo, em sendo concedido por meio de contrato, integrava a remuneração e, portanto, faria parte do montante total da despesa de pessoal. Entretanto, a área técnica juntou decisões do Tribunal Superior do Trabalho, considerando que a lei deve atribuir natureza indenizatória à parcela. E concluiu que, no âmbito dos municípios, a lei que instituir o auxílio alimentação para servidores ou empregados públicos deve expressamente estabelecer o seu caráter indenizatório, sob pena de integrar o montante total de despesa de pessoal. Se, porém, concedido de forma indistinta para ativos e inativos, perderá o caráter indenizatório, sendo considerado para fins de cálculo do limite de gastos de pessoal. Cumpre esclarecer que a consulta em tela não preenche os pressupostos de admissibilidade previsto no artigo 142, parágrafo 2º do Regimento Interno desta Corte, uma vez que não veio acompanhada com parecer da área técnica ou jurídica da autoridade consulente, bem como versa sobre caso concreto. Apesar disso, o Tribunal de Contas do Estado tem acatado indagações similares como forma de orientar os gestores públicos, destacando que a resposta correspondente surtirá efeito normativo e constituirá pré-julgamento de tese. Esclarecido esse ponto, passa a analisar as questões suscitadas. A consulente informa que houve alteração na legislação trabalhista e que, por isso, haveria dúvida com relação à natureza jurídica do auxílio alimentação concedido aos servidores. Sendo o vínculo entre a administração e o servidor submetidos à legislação seletista, o tratamento concedido no auxílio alimentação é diferenciado. A reforma trabalhista alterou o artigo 457 da CLT, passando a vedar o seu pagamento em dinheiro e, por conseguinte, não constituindo base de cálculo para qualquer encargo trabalhista e previdenciário. Assim é que o município poderá instituir auxílio alimentação por meio de lei, a qual deverá expressamente tratar como verba indenizatória e ser pago in natura, ticket, cartão magnético, etc., né? Menos em dinheiro, àqueles que estão em atividade. Ainda para efeitos previdenciários e fiscais, o município deveria estar inscrito no Programa de Alimentação do Trabalhador, PAT, nos termos do artigo 28, parágrafo 9º, alínea C, da Lei 8.212/91, para só então integrar a hipótese de isenção previdenciária. Entretanto, o Superior Tribunal de Justiça possui entendimento consolidado no sentido de que a inscrição no PAT não é condição obrigatória para que o auxílio alimentação não integre a base de cálculo da contribuição previdenciária, sendo necessário apenas que seja pago in natura. E aqui é citado aqui uma decisão do STJ. Assim, em relação aos empregados, servidores regidos pela CLT, o auxílio alimentação, quando pago in natura àqueles em atividade, na forma estabelecida na lei do município, é considerada verba indenizatória e, por conseguinte, não integra o cálculo de despesa total com o pessoal. Em sentido contrário, quando a lei não prever expressamente o caráter indenizatório, for pago em dinheiro e para todos os servidores, ativos e inativos, não terá caráter indenizatório e, portanto, integrará a despesa total com o pessoal. Ante o exposto, este MPC opina pela resposta à consulta nos termos deste pronunciamento. O parecer. O voto, senhores conselheiros, conselheira Dulce, preliminarmente cabe... Ligado. Tá sim. Tá ligado. Cabe salientar que a consulente é legitimada à formulação de consulta a este tribunal, nos termos do artigo 142, parágrafo 1º, inciso 5º do regimento interno deste Tribunal de Contas. E seu questionamento, entretanto, não preenche os requisitos de admissibilidade, pois não veio acompanhado com o parecer da área técnica ou jurídica da autoridade consulente, assim como versa sobre o caso concreto. Contudo, esta Corte de Contas tem acatado consultas similares, respondendo em tese.
Vale salientar que a resposta à consulta tem caráter normativo e constitui pré-julgamento e tese, mas não de fato, mas não do fato ou caso concreto, conforme disposto nos artigos 37, parágrafo 2º da Lei Complementar Estadual 38/93 e 142, parágrafo 3º do Regimento Interno desta Corte de Contas. Ressalta-se que, em ocasião anterior, nos autos do processo 19.687 da nossa relatoria, esta Corte, por unanimidade, proferiu decisão em caso análogo, conforme ao Acordo 9.188. Então, já não vou ler esse acordo, porém, tal decisão foi anterior à reforma trabalhista, como já bem colocou o nosso nobre procurador Sérgio Cunha, que poderia suscitar dúvida quanto à aplicação do item 1 do acordo mencionado, abaixo transcrito. Abaixo transcrevo novamente somente este item, né, do que foi colocado. Se o auxílio alimentação ou vale-refeição, seja qual for a sua denominação, for concedido aos empregados públicos e regido pelo regime seletista, por força do contrato de trabalho, tem caráter salarial, integrando aí a remuneração do empregado público e, consequentemente, deve integrar aí um montante da despesa de pessoal. Aqui, conforme o artigo 18 da Lei Complementar 101 de 2000. E, de fato, aí, analisando a nova redação do artigo 457 da CLT, já relatado aqui pelo novo procurador, as importâncias, ainda que habituais, pagas a título de ajuda de custo, auxílio alimentação, vedado o seu pagamento em dinheiro, diárias para viagem, prêmios e abonos, não integram a remuneração do empregado, não se incorporam ao contrato de trabalho e não constituem base de incidência de qualquer encargo trabalhista e previdenciário. Então, resta claro da leitura nova desse novo artigo, né, parágrafo 2º do artigo 457, que o pagamento de auxílio alimentação in natura, não paga em dinheiro, né, não se incorpora ao contrato de trabalho e não constituem base de incidência de qualquer encargo trabalhista e previdenciar, logo, não sendo considerado remuneração. Bom, eu vou direto ao voto, já que o nobre procurador detalhou bem o assunto. Se o auxílio alimentação ou vale-refeição, seja qual for a sua denominação, instituído por lei, for concedido aos empregados públicos regidos pela CLT, devem ser observadas duas condições. Primeira, se o benefício for concedido de forma in natura, não pago em dinheiro, né, somente aos empregados da ativa tem caráter indenizatório e, consequentemente, não deverá ser considerada como despesa de pessoal. Segundo, se o benefício for concedido aos empregados ativos e inativos, indistintamente, e for pago em dinheiro, este perderá o caráter indenizatório e, desta forma, deverá ser considerado como outras despesas de pessoal e, consequentemente, adicionado à despesa total com pessoal para fins de cálculo do limite de gastos de pessoal previsto na Lei Complementar 101/2000. Se o auxílio alimentação ou vale-refeição, seja qual for sua denominação, instituído por lei, for concedido aos servidores públicos regido por um estatuto, devem ser observadas duas condições. Primeira, se o benefício for concedido somente aos servidores da ativa, tem caráter indenizatório e, consequentemente, não deverá ser considerada como despesa de pessoal. Dois, se o benefício for concedido aos servidores ativos e inativos, indistintamente, este perderá o caráter indenizatório. Desta forma, deverá ser considerado como outras despesas de pessoal, na mesma situação, né? Aí é adicionada a despesa total para fins de cálculo do limite da Lei Complementar 101/2000, pela notificação da consulente sobre a decisão proferida e, finalmente, pelo arquivamento dos presentes autos. É o nosso voto, nobre conselheira Dulce e conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência.
Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, acompanho nessa linha. Isso é, esta dúvida por parte do gestor é fruto da decisão do Supremo, que conseguiu dizer que água é água e água pode não ser água. Então, quando ele disse que a verba de servidor público pago de alimentação é verba indenizatória e que a verba paga a um empregado da iniciativa privada que come no mesmo restaurante o mesmo arroz e feijão, é verba remuneratória que integra as verbas rescisórias, ele conseguiu dizer que água é água, mas água pode não ser água. E aí trouxe o abacaxi para debaixo e o gestor, coitado, está aí. Por quê? Porque nas prefeituras nós ainda temos um outro problema. É que nas prefeituras nós ainda temos os estatutários e os CLTistas. E aí agora, são servidores públicos de que lado? Da água que é água ou da água que não é água? E aí, então, toda essa dificuldade que nós temos de dizer, olha, assim, e por isso é extremamente interessante a dúvida por parte do gestor, porque ele fica sem saber para onde ele vai. Então, a regra é exatamente essa. Se, por acaso, é dinheiro que entra para ativos e inativos, e pago no olerite, não sei o quê, lá mais não sei o quê, não é verba indenizatória, porque o cara é CLTista. Se ele não fosse, até seria. E se, por acaso, eu dou o ticket só para os ativos e tal, para poder mostrar que, na realidade, eu estou apenas remunerando durante a atividade por causa do período de trabalho, deixa de ser verba remuneratória, passa a ser verba indenizatória. Então, como muito bem você colocou, o doutor Parquet também, então é isso, estamos tentando, dentro desse emaranhado de regra, tentar arrumar uma regra que consiga ficar, pelo menos, lógica dentro desse entendimento. Então, acompanhe na íntegra o voto da Vossa Excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanhe o voto, senhor presidente. Conselheira Dúcia, professora. Bem, e parabenizando a clareza, né, da redação do voto, que é muito importante para os gestores, inclusive o conselheiro Malheiro teve a oportunidade de conversar comigo, que eu procurei, já numa consulta informal de municípios, que eles estavam perdidos após a reforma, e sobre esse tempo nós firmamos exatamente esse entendimento, no sentido de orientar o cuidado, de fazer constar na lei a natureza indenizatória, não é? Porque, como bem falou o conselheiro Malheiro, é uma verba de natureza flexível, que, dependendo de como ela é manuseada pelo gestor na sua legislação, ela pode tomar um contorno de natureza salarial, muito bem explicado pelo Ministério Público, ou de natureza indenizatória. Então, ela sempre vai ter a natureza indenizatória quando ela for, em qualquer circunstância, pago in natura, com previsão em lei e não estendida aos inativos. Vai possuir a natureza salarial exatamente quando esse processo não for verificado. Então, assim, é uma regra que, inclusive, modifica o nosso entendimento já estabelecido no acordo anterior, que faz referência ao voto. Nesse sentido, eu acompanho na íntegra o voto do conselheiro relator, parabenizando pelo zelo do conteúdo do voto. É interessante, porque tem órgãos estaduais que estenderam o auxílio alimentação para os inativos, né? Ou seja, você vai bancar o inativo com o orçamento fiscal, e não com o orçamento previdenciário. Isso, e foge da despesa de pessoal. Foge, exatamente. Mas não foge nessa hipótese. Né? Nesse se caso, ele vai computar quando vai ser natureza. Integrado. Olha, ele sai da despesa mas paga, de pessoal. Mas, no caso aqui, está sendo paga com, não com TIC. Vai, paga em dinheiro. Aí, dinheiro, mas é do servidor. Aí vai ser se for pago em dinheiro, não, vai integrar. A única discussão é no CLTista. No estatutário não tem discussão. É o Estado estatutário. Não tem discussão. Pode estender sem... Pode. Ou seja... Assim, é essa decisão, porque... Ou seja, foi uma decisão administrativa... Você leva um gasto para o orçamento fiscal... Água é água e água pode não ser água. Orçamento... E os dois comem no mesmo restaurante o mesmo arroz e feijão. Nunca vai ter problema. Não come. Não come, porque não tem feijão e arroz no orçamento previdenciário. Não tem feijão e arroz. O feijão e o arroz só tem no orçamento fiscal, que é o dinheiro. Então, você está jogando para lá, juntou mais gente sem comida para eles.
tem que dividir, né, aí com toda a sociedade. Bom, na unanimidade, nos termos do nosso voto aqui. Passamos agora para o processo 21.848. Com a palavra a conselheira do Siné, Benício de Araújo. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, senhores conselheiros. Trata-se de tomada de contas de governo da Prefeitura. Só um momentinho que eu estou pegando aqui. Trata-se os autos da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Jordão, relativo ao exercício 2015, de responsabilidade do senhor Elson de Lima Farias, em 31 de março de 2016, por meio do ofício PMJ GAB número 049, de 2016, as contas foram enviadas eletronicamente a esta corte, evidenciando a tempestividade de ingresso do feito nos termos do artigo 2º, inciso 2º, alinhada à resolução TCE número 87, de 28 de novembro de 2013, e conforme estabelece a portaria número 59, de 26 de março de 2008, que define a tramitação dos processos no tribunal, houve a autuação, o registro e a distribuição por parte da Secretaria das Sessões e o encaminhamento à DAFO, que se manifestou por meio da 2ª Inspetoria, considerando irregulares as contas apresentadas pela Prefeitura Municipal de Jordão, folhas 7 a 48, em obediência aos princípios do contraditório da ampla defesa, foi determinada a citação do responsável, que se deu por meio do Diário Eletrônico de Contas número 498, de 25 de outubro de 2016, tendo o gestor deixado o prazo transcorrer in albis, sem defesa. Encaminhados os autos ao Ministério Público de Contas, a ilustre procuradora doutora Ana Helena de Azevedo Lima se manifestou pela emissão de parecer prévio, considerando irregulares as contas com fundamento no artigo 51, inciso 3º, alíneas B e C, da Lei Complementar Estadual número 38/93, as folhas 66 e 67. Diante da necessidade de julgamento concomitante com as contas de gestão, foram determinados o apensamento dos autos número 21.855 de 2016 e o retorno à DAFO para a instrução. O relatório de análise consta as folhas 77 e 84 e nele a DAFO se manifestou pela irregularidade das contas e sugeriu a citação dos senhores Elson de Lima Farias, prefeito municipal, e Marcos Antônio Caldas Lag, responsável pelos demonstrativos contábeis apresentados. Realizada a nova citação, por meio do Diário Eletrônico de Contas número 686, de 2/8/2017, o senhor Elson de Lima Farias apresentou tempestivamente sua defesa por meio de seus advogados e sobre a qual a 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo se manifestou pela reprovação das contas em análise. Houve nova citação, Diário Eletrônico de Contas número 835, de 10 de abril de 2018, as folhas 123 e 124, tendo os responsáveis deixado de concorrer in albis o prazo concedido. O Ministério Público de Contas, por meio de sua ex-procuradora, doutora Ana Helena de Zebrinha, pronunciou-se as folhas 130, 133, é o relatório, excelência. Obrigado, nobre relatora. Conselheira, com a palavra o procurador para o seu pronunciamento. Trata-se da prestação de contas de governo e gestão da Prefeitura Municipal de Jordão, exercício de 2015, de responsabilidade do senhor Elson de Lima Farias, prefeito, e do senhor Marcos Antônio Caldas Lag, contador, encaminhadas tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 31 de março de 2016. A análise técnica inicialmente procedida nas contas de governo constatou a ocorrência de falhas e irregularidades reproduzidas às folhas 7 a 32, pelo que sugeriu a notificação do senhor Elson de Lima Farias para a defesa. Regularmente citado, o gestor não aproveitou a oportunidade. O processo foi remetido a este órgão em 5 de dezembro de 2016, ocasião em que acompanhamos a instrução e opinamos pela emissão de parecer prévio, considerando irregular a prestação de contas de governo em referência. O feito foi incluído e retirado na pauta da sessão plenária ordinária do dia 30 de março de 2017. Após esta fase, a relatoria determinou o apensamento do processo número 21.855/2016-10, que é a prestação de contas de gestão, exercício de 2015, considerando-se a necessidade de julgamento concomitante com a prestação de contas de governo. A instrução procedida nas contas de gestão constatou a existência das inconformidades relacionadas às folhas 77 a 84, pelo que sugeriu a citação do gestor e do responsável contábil para defenderem-se. Regularmente citados para defesa, tanto das contas de gestão quanto nas de governo, o gestor aproveitou tempestivamente a oportunidade, permanecendo inerte o senhor Marcos Antônio Caldas Lag, o contador. A instrução procedida, após a fase do contraditório,
constatou inicialmente que a documentação superveniente refere-se apenas às contas de governo, nada acrescentando em relação às de gestão. Contudo, verificou o saneamento das inconformidades relacionadas ao saldo financeiro transferido para o exercício seguinte, no montante de R$ 875.088,52, e ao parecer do Conselho Municipal de Saúde, permanecendo, todavia, as abaixo relacionadas, pelo que sugeriu a reprovação da matéria. Registro de saldos negativos no passivo não circulante, da ordem de R$ 423.311,30, que contraria o artigo 105 da Lei Complementar da Lei nº 4.320/64, as normas brasileiras de contabilidade aplicadas ao setor público e o manual de contabilidade aplicado ao setor público. Descumprimento do limite mínimo de 60% na aplicação dos recursos oriundos do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, em gastos com a remuneração dos profissionais do magistério, contrariando o contido no inciso 12 do artigo 60 do ADCT da Constituição Federal de 88 e artigo 22 da Lei nº 11.494/2007. Descumprimento do limite mínimo de 15% dos gastos com recursos próprios nas ações e serviços públicos de saúde, o que contraria o disposto no inciso 3 do artigo 77 do ADCT da Constituição Federal. Excesso de gastos com a despesa de pessoal do município, cujo percentual atingiu 67,87% da receita corrente líquida, ultrapassando o limite de 60% estabelecido no artigo 169 da Constituição Federal de 88, combinado com o artigo 19, inciso 3, da Lei de Responsabilidade Fiscal. Excesso de gastos com a despesa de pessoal do Poder Executivo, cujo percentual atingiu 65,93% da receita corrente líquida, ultrapassando o limite de 54% estabelecido na linha B do inciso 3 do artigo 20 da Lei Complementar Federal número 101/2000. Falta de criação do controle interno, contrariando o artigo 74 da Constituição Federal de 88, artigo 64 da Constituição Estadual de 89 e Resolução TCE número 76/2012. Ocorrência de contratações sem o devido procedimento licitatório, divergência entre o valor informado no demonstrativo das concessões de diárias e aquele registrado na contabilidade, concessão de recursos a entidades privadas no montante de R$ 97.089,18, sem a respectiva comprovação da finalidade pública, divergência entre o valor informado no demonstrativo das obras contratadas e aquele efetivamente executado, registrado na contabilidade. Novamente citados para defesa, os responsáveis não aproveitaram a oportunidade. O processo retornou a este órgão em 16 de maio de 2018. Analisando o feito, verifica-se que, embora a destempo, houve a criação do controle interno do Poder Executivo Municipal, conforme evidencia a Lei nº 116, de 12 de dezembro de 2016, inserta as folhas 125 a 129. Diante disso, a nosso ver, tal impropriedade pode ser considerada como falha de natureza formal, tendo em vista a devida correção. No que se refere às despesas com recursos próprios em ações e serviços públicos de saúde, em que pese as alegações do defendente, observa-se que os valores das receitas e despesas, bem como do percentual aplicado, registrados no demonstrativo em certas folhas 120 a 122, divergem daqueles gerados por meio do CIPAC, reproduzidos na instrução de folhas 19 a 20, que evidencia percentual aplicado após as glosas de 13,67%, contrariando, assim, o disposto no inciso 3 do artigo 77 do ADCT da Constituição Federal, combinado com o artigo 7º da Lei Complementar número 141/2012. Ressalta-se também a falta de retificação dos dados relativos à prestação de contas em exame enviados a esta Corte de Contas por meio do CIPAC. Portanto, o demonstrativo apresentado na defesa não deve ser acolhido, tendo em vista que apresenta alterações tanto nas receitas de impostos quanto nas despesas, sem quaisquer justificativas. Verifica-se também que não foram acostados novos documentos em relação ao excesso de gasto na despesa de pessoal do município e do Poder Executivo, bem como do descumprimento do limite mínimo de 60% na aplicação dos recursos oriundos do Fundeb em gasto com a manutenção dos profissionais, com a remuneração dos profissionais do magistério, tampouco em relação ao saldo negativo de R$ 423.311,30, apresentado no passivo não circulante. Ademais, não houve manifestação do gestor no tocante às contratações sem os devidos procedimentos licitatórios, o que contraria a Lei de Licitações e Contratos,
as divergências entre os valores informados nos demonstrativos de concessões de diárias e das obras contratadas com aqueles registrados na contabilidade, infringindo o anexo 4 do Manual de Referência, segunda edição, parte integrante da Resolução TCE nº 87/2013, as concessões de recursos a entidades privadas da ordem de R$ 97.089,18, sem a devida comprovação da finalidade pública, o que contraria o disposto no artigo 4º, combinado com o artigo 12 da Lei nº 4.320/64, não elaboração do Plano Municipal de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos, de que trata a Lei nº 12.305/2010, que foi objeto de recomendação conjunta do Ministério Público do Estado do Acre e do Ministério Público de Contas, em 30 de outubro de 2014. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pela emissão de parecer prévio, considerando irregulares as contas em referência, com fulcro nas alíneas B e C do inciso 3 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, em destaque pela emissão de acórdão 1, condenando o senhor Elson de Lima Farias a devolver aos cofres do município, na forma do artigo 54, caput, da Lei Complementar Estadual nº 38/93, a importância de R$ 97.089,18 pelos pagamentos decorrentes de concessões de recursos a entidades privadas, sem a devida comprovação da finalidade pública, acrescida da multa prevista no artigo 88 da mesma lei, dosada pelo plenário. 2. Condenar o senhor Elson de Lima Farias ao pagamento da multa prevista no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93, em razão das graves infringências às normas legais elencadas neste parecer, nos termos do assento regimental número 01/2000. 3. Condenar o senhor Marco Antônio Caldas Lag, contador, ao pagamento da multa prevista no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, em razão das graves infringências às normas contábeis. E 4, encaminhar o apurado ao Ministério Público Estadual em razão do descumprimento à lei de licitações. É o pronunciamento. A palavra, nobre relatora. Obrigada, excelência. Trata os autos da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Jordão, exercício 2015, de responsabilidade do senhor Elson de Lima Farias, a qual será analisada em consonância com as previsões contidas na Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, e Lei 4.320, de 17 de março de 64, e ainda nas resoluções 87 e 100, de 17 de setembro de 2016, desta Corte. Deste caminho, passo a análise dos dados. A prestação de contas foi elaborada em consonância com a Lei Complementar número 101, Lei 4.320, e com as resoluções 87 e 100 desta Corte, tendo sido encaminhada dentro do prazo e com a documentação necessária ao seu processamento. O rol de responsáveis pelo órgão foi devidamente encaminhado, conforme o previsto no artigo 8º da Resolução 87/2013, ressaltando-se que houve a indicação do profissional da área de contabilidade, senhor Marcos Antônio Caldas Lag, responsável pela elaboração dos demonstrativos apresentados. O orçamento geral do município foi aprovado através da Lei Municipal nº 83, de 16 de janeiro de 2015, estimando a receita em R$ 25.520.445,75, que, após anulações e suplementações, atingiu o montante de R$ 26.172.102,64. No que atinge a receita corrente líquida, é de se dizer que o valor que serviu de base para a apuração dos limites impostos pela Lei de Responsabilidade Fiscal foi R$ 20.171.357,29. Vale dizer que, no tocante à execução orçamentária, a despesa empenhada alcançou a cifra de R$ 22.770.551,72. E, no que se refere às despesas por função, os maiores gastos ocorreram em educação, administração e saúde, nos percentuais de 48,57%, 21,05% e 14,08%, respectivamente. Ainda, quanto à análise da despesa, observou-se a existência de pagamentos a pessoas jurídicas e pessoa física no montante de R$ 455.032 pela aquisição de produtos e contratação de serviços e que não constam no demonstrativo de licitações e contratos, item 7 do anexo 4º do Manual de Referência da Resolução desta Corte, sendo possível afirmar que o foram sem o devido procedimento licitatório, em desacordo com o artigo 37, 21 da Carta Federal e artigo 2º
da lei das licitações, sendo cabível, portanto, a aplicação de multa nos termos da legislação regente. Pelo balanço orçamentário, observou-se que no cotejo entre a receita arrecadada, que foi de R$ 22.207.453,50 e a despesa executada de R$ 22.770.551,72, houve um déficit equivalente a R$ 563.098,22, com o quociente de resultado da execução em R$ 0,97, o que indica que, para cada R$ 1 gasto, houve arrecadação de apenas R$ 0,97. Quanto ao balanço orçamentário, observou-se que o saldo transferido do exercício 2015 foi de R$ 3.307.795,94, e após o oferecimento de defesa, houve a comprovação do referido montante após análise dos extratos e conciliações bancários pela área técnica. No tocante ao balanço patrimonial, observa-se que o patrimônio líquido da unidade é no valor de R$ 14.743.963,58. A demonstração das variações patrimoniais do exercício evidencia as alterações verificadas no patrimônio, resultantes ou independentes da execução orçamentária, ressaltando-se que a diferença entre a variação patrimonial aumentativa e a diminutiva foi de R$ 14.263.744,02. Demonstrativo da dívida pública de curto e longo prazo, verifica-se que o percentual de endividamento é de 4,92%, considerando o valor da dívida consolidada líquida e o valor da receita corrente líquida, e que ainda há inconsistência no registro do passivo não circulante, por estar com valor negativo de R$ 423.311,30. No que tange aos limites mínimos de gasto com educação, atingiu-se o percentual de 37,92%, da receita resultante de impostos na manutenção e desenvolvimento do ensino, que demonstra cumprimento ao artigo 212, caput, da Carta Federal. No tocante ao implemento do previsto no artigo 60, inciso 12, do ADCT, os investimentos em remuneração dos profissionais do Magistério da Educação Básica alcançaram o percentual de 34,40%, o que revela a não observância ao percentual mínimo previsto. Ressalte-se que foi apresentado o parecer emitido pelo respectivo Conselho, nos termos do artigo 27 da Lei 11.494, que regulamentou o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, o Fundeb, de que trata o artigo 60 do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias, alterou a Lei 10.195, de 14 de fevereiro de 2000, revogou dispositivos das Leis 9.424, de 24 de dezembro de 66, 10.880, de 9 de junho de 2004, e 10.845, de 5 de março de 2004, e deu outras providências. Por seu turno, quanto aos limites mínimos de despesas com saúde, constatou-se que os gastos no importe de R$ 1.198.900,27 corresponderam a 13,67% da receita legal, o que demonstra o descumprimento ao previsto no artigo 7º da Lei Complementar nº 141/2012, devendo-se ressaltar que houve observância do artigo 36, parágrafo 1º, do mencionado diploma legal, por ter sido apresentado o parecer do respectivo Conselho Municipal de Saúde. O gestor, em sua defesa, apresentou novos dados, mas, além de não estar identificado o responsável contábil, os valores da receita e despesa divergem do constante no CIPAC, de modo que há de ser mantida a análise técnica realizada pela DAFO. Os repasses para o Poder Legislativo de Jordão representaram 6,92% da receita realizada no exercício anterior, estando, assim, dentro do limite previsto no artigo 29-A, inciso 1º da Carta Federal, com a modificação dada pela Emenda Constitucional nº 58, de 23 de setembro de 2009. O gasto com o pessoal do município representou o equivalente a 67,87% do valor da receita corrente líquida do município, tendo o Poder Executivo atingido o montante de 65,93% em descumprimento ao previsto nos artigos 19, 3º e 20, 3º, a linha B da LRF, ressaltando-se que, nos termos do artigo 18, 1º da mencionada lei, foi considerado como gasto com pessoal as despesas decorrentes de outros serviços de terceiro pessoa física. Quanto aos subsídios dos agentes políticos, foi possível aferir o cumprimento do artigo 39, parágrafo 4º da Carta Federal, vez que foi encaminhada a cópia do ato de fixação, Lei Municipal nº 50, de 18 de setembro de 2013. No tocante aos demonstrativos dos recursos concedidos,
constata-se que foi destinado o montante de R$ 90.776,18 à Associação dos Prefeitos do Acre, a MAC, e R$ 6.313 à Confederação Nacional dos Municípios, CONFED, não tendo o gestor, por ocasião de sua defesa, esclarecido a referida despesa. Inclusive, em consulta ao ELEGES, não consta nenhum diploma legal que tenha autorizado a realização das mencionadas despesas, pelo que é cabível o ressarcimento ao erário municipal. Quanto ao demonstrativo das obras contratadas, verifica-se que foi empenhado o valor de R$ 1.206.957,68 e pago o montante de R$ 1.133.259,09 no elemento de despesa relativa a obras e instalações. Contudo, o demonstrativo apresentado pelo responsável não possui todas as informações exigidas, uma vez que não consta o valor realizado no exercício, não tendo justificado em sua defesa a falha mencionada. Desse modo, se faz necessária a instauração de tomada de conta especial, considerando o elevado montante despendido e sem a devida demonstração de regularidade perante esta Corte. O demonstrativo das concessões de diárias foi apresentado de acordo com o estabelecido no manual de referência, informando que foi despendido o montante de R$ 138.693,62. Contudo, pelo Sistema de Prestação de Contas, o SIPAC, verifica-se que houve empenho de R$ 169.319,62, perfazendo uma diferença de R$ 30.626, sendo necessária, portanto, a instauração de tomada de conta especial para aferir a regularidade da despesa aqui referida. No que respeita ao cumprimento das metas fiscais, a LDO, que foi a Lei Municipal nº 84/2015, não as evidenciou, e no tocante à transparência, constatou-se o cumprimento da 101/2000 com as alterações dadas pela 131/2009. Verificou-se ainda que o controle interno da Prefeitura do Jordão, previsto no artigo 74 da Constituição Federal, foi criado pela Lei Municipal nº 116, de 12 de dezembro de 2016, mas não houve a demonstração de sua implantação. Inclusive, não foi nem mesmo encaminhada a nomeação de agente público para o cargo de controlador interno, sendo imperioso reconhecer o descumprimento do comando constitucional e também da resolução dessa Casa, que em seu artigo 1º determina os chefes dos poderes legislativo, executivo e judiciário, bem como aos chefes do Ministério Público e Tribunal de Contas do Estado do Acre, o cumprimento obrigatório a partir de 1º de abril de 2013, do disposto no referido artigo, criando de forma integrada sistema de controle interno no âmbito dos poderes e órgãos, inclusive fundações, autarquias, empresas controladas e empresas estatais dependentes. Nestes termos, principalmente em razão da prestação de contas não cumprir as especificações da Lei de Responsabilidade Fiscal, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade da gestão fiscal, com o propósito de assegurar a transparência dos gastos públicos e o atingimento das metas fiscais, estando, portanto, em desacordo com os ditames legais, voto nos termos do artigo 51, inciso 3º, alíneas B e C, da Lei Complementar Estadual nº 38/93, pela emissão de parecer prévio, considerando irregular a prestação de contas de governo da Prefeitura Municipal de Jordão relativa ao exercício 2015, de responsabilidade de seu prefeito, senhor Elson de Lima Farias, em razão das seguintes inconformidades: infringência ao artigo 37, 21 da Carta Federal e artigo 2º da Lei de Licitações, descumprimento do artigo 60, inciso 12 do ADCT, vez que os investimentos em remuneração dos profissionais do magistério alcançaram o percentual de apenas 34,40%, descumprimento do previsto nos artigos 198, parágrafo 2º e artigo 7º da Lei Complementar 141, de 2012, vez que foi aplicado o percentual apenas de 13,67% em despesas com saúde, não observância do previsto nos artigos 19, 3º e 20, 3º, alínea B, da LRF, ausência de controle interno em desacordo com os artigos 31 e 74 da Carta Federal e resolução desta Casa, emissão de acordo notificando o gestor para que corrija nas próximas edições as incorreções apontadas no balanço patrimonial, bem como cientificando das ressalvas destacadas ao longo desse voto, a saber, inconsistência do balanço patrimonial, concessão de recursos a entidades privadas sem a demonstração de regularidade, divergência no demonstrativo de concessão de diárias, incompletude do demonstrativo de obras contratadas, determinando ao gestor a devolução aos cofres do município de Jordão, no prazo de 30 dias, do valor de R$ 97.089,18, relativo aos recursos concedidos a entidades privadas sem a devida demonstração de regularidade,
impondo ao responsável o pagamento de multa de R$ 9.708,91, que corresponde a 10% sobre o valor a ser devolvido, nos termos do artigo 88 da Lei Complementar Estadual 38/93, fixação de multa ao gestor prevista no 89, inciso 2º e 3º da Lei 38/93, combinado com 139, inciso 2º e 3º do Regimento Interno da Casa, no valor equivalente a R$ 14.280, em razão das falhas descritas no subitem 3.1, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias. Na hipótese desse cumprimento, deverá ser procedida a sua cobrança pela via judicial nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual número 38/93, instauração de tomada de contas especial com fundamento no artigo 44, parágrafo 1º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, para apurar a regularidade da despesa com obras, instalação e diárias. Recomendação ao gestor do município para a elaboração do Plano Municipal de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos, nos termos da Lei número 12.305, de 2010, que instituiu a Política Nacional de Resíduos Sólidos, e após as formalidades de estilo e observado o trânsito em julgado da decisão, pelo encaminhamento da cópia da prestação de contas ao Ministério Público do Estado do Acre e à Câmara Municipal de Jordão, para julgamento consoante prevê o artigo 23, parágrafos 1º e 2º da Constituição Federal. Deixo de aplicar a multa prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar número 38/93, combinado com o artigo 139, inciso 2º, do Regimento Interno desta Casa, o senhor Marcos Antônio Caldas Lage, em razão de seu falecimento ocorrido em 18 de maio do ano em curso, conforme divulgado nas redes sociais de seus familiares. É como voto, senhor presidente, senhores conselheiros. O contador faleceu. É? Seu voto concluiu? Isso, já. Em votação, com a palavra o conselheiro José Augusto. Excelência, considerando que é o parecer prévio que deverá ser aprovado ou não pela Câmara Municipal, eu felicito a nobre relatora pela emissão de seu parecer prévio, sabendo que nós vamos tomar conhecimento do efetivo que ocorreu lá com as inspeções a serem realizadas. Futuras pedidas pela própria relatora. Assim sendo, eu acompanho na íntegra, Excelência. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Do mesmo modo, Excelência. Na íntegra, pela irregularidade, devolução, multa, na íntegra, com a nova relatora. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com a relatora, senhor presidente. Na unanimidade, nos termos do voto da conselheira relatora. Passamos um processo extrapauta. Extrapauta. Com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão. Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, Excelência. Excelência, este é um processo interno e é de proposição de resolução. Feito pela DAFO para ajustar a nossa resolução 61, a alteração da lei de responsabilidade fiscal relativa ao artigo 48 em função da publicidade dos relatórios e que agora tem uma nova regra e nós temos que adequar a regra da lei e a regra de como nós hoje entendemos a publicidade, inclusive com a criação do nosso Diário Eletrônico de Contas. Então, houve a pronúncia de todos, da conselheira Dulce, a conselheira Nalu, registraram, inclusive, que estavam de acordo, o doutor Parquet também se pronunciou. É o relatório, Excelência. Com a palavra, o nobre procurador. Trata-se de proposta de resolução apresentada pela diretora da DAFO com vistas a alterar o artigo 3º da resolução TCE número 61/2007, objetivando adequar a norma às exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal. Minuta da resolução proposta, as folhas 9 e 10. O nobre relator emitiu comunicação interna circular número 06/2018, no dia 6 de junho do corrente ano, para os gabinetes dos conselheiros e dos procuradores, visando colher sugestões para o aprimoramento da proposta em questão. O Ministério Público de Contas recebeu o processo no dia 4 de julho de 2018. Compulsão dos autos, verifique-se que a regulamentação do tema é relevante para uma fiscalização mais eficaz dos recursos públicos e encontra-se dentro das atribuições constitucionais do Tribunal de Contas. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pela aprovação da proposta. É o pronunciamento. A palavra o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, Excelência.
Excelência, até hoje a publicidade, o tribunal exigia a comprovação da publicidade dos relatórios de modo interessante, porque antigamente nós dizíamos assim, olha, a publicidade do relatório da prefeitura é o protocolo na Câmara, que era para nós termos certeza de que isso era divulgado. E a publicidade da Câmara é a aprovação em ata, que é para nós termos certeza que pelo menos ela foi lida. E isso é a regra que nos acompanha, lei de 2000, então na época pouca internet, não havia outro modo, foi um modo como até de forma sábia este tribunal achou de comprovar a publicidade. Ocorre que os tempos mudaram, houve evolução, e a própria regra 48 hoje diz assim, o artigo 48 da LRF, que seja publicado no Diário Oficial. E aqui no Estado, nós conseguimos, com aprovação legislativa, que nós tivéssemos valor de Diário Oficial no nosso Diário Eletrônico de Contas, então, com lei, com aprovação legal. Então, qual é a nossa sugestão? É que ele seja feito exclusivamente pela sua publicação em Diário Oficial, no caso, o nosso. Então, no Diário Eletrônico de Contas. Interessado. E, de forma complementar, em sítio próprio da internet. E aí, com isso, a gente retira aquela exigência que nós tínhamos antes para aprovar a publicidade, que nós exigíamos o protocolo na Prefeitura e na Câmara, a publicidade em ata. E aí nós atualizamos, e está de acordo com a modernidade, de acordo com o novo ordenamento 48. Então, a proposição é que o artigo 3º passe a ter esta redação. A publicidade dos relatórios a que se refere os artigos 1º e 2º desta resolução será comprovada exclusivamente pela sua publicidade no Diário Eletrônico de Contas e de forma que tem papel de Diário Oficial, então que fica escrito isso na nossa resolução, e de forma complementar em sítio próprio na internet. Então, é essa a proposição que eu submeto, então, ao Pleno e votando pela aprovação. É como voto, Senhora. Só uma dúvida. Anteriormente, quem estava gerando os relatórios de gestão fiscal e de execução orçamentária, o tribunal solicitava o banco de dados da prefeitura e era gerado pelo próprio tribunal. Agora não, é gerado por ele, eles assinado o balanço, porque tem dois momentos. Tem um momento em que você, o tribunal aprova regra, aqui, aprova, isso é inédito no país, né? Que o tribunal recebe o banco de dados e ele gera o próprio relatório. Mas a nossa regra é de antes, de quando tribunal, era ainda em papel. O próprio tribunal teve dificuldade em fazer essa geração, ou seja, agora não. Quem vai gerar é o gestor. Aí tem uma mudança fundamental, que é interessante explicar. Porque anteriormente foi dois momentos. Aquele que a Vossa Excelência falou, da publicação na Câmara, né? E a Câmara na ata, e o outro, o tribunal gerando, e agora não. É eles gerando. É três fases. Então, tá claro. É para a gente ter uma... Não, perfeito. Perfeito, Excelência. Então, em votação, com a palavra o conselheiro José Augusto. Acompanho o relator. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Dulcinea. Com o relator, senhor presidente. Interessante, é uma mudança radical. O presidente vota. Vossa Excelência também vota. Eu acompanho o entendimento. Foi o meu primeiro voto. Foi esse entendimento. Quem deve gerar é quem produz. Quem faz a contabilidade é que tem que gerar os seus demonstrativos contábeis e fiscais, né? Com ausência justificada da conselheira Nalu Gouveia, retiramos de pauta os processos 124.280 e 24.413. Encerrada a votação, passamos, não tem expediente, já foi feito o que havia, né? Então, passamos as comunicações com a palavra o nobre procurador Sérgio Cunha. Obrigado, senhor presidente. Eu quero aqui, hoje pela manhã, né, fui surpreendido com uma notícia do falecimento de um servidor amigo nosso, do pai dele, na verdade, né, que faleceu, que é o Antônio Neto, que trabalha na assessoria da conselheira substituta Maria de Jesus. E eu quero aqui registrar o meu pesar, né? O Neto é uma pessoa muito querida e passa agora por esse momento difícil.
Quero também compartilhar com os senhores, né, uma notícia que me deixou muito feliz, que essa notícia ela andou circulando nas redes sociais por um tempo e eu estava ainda um pouco reticente em compartilhar com vocês, porque não tinha ainda uma divulgação oficial. Hoje de manhã, quando cheguei, o conselheiro Zé Augusto me abordou, me perguntando se isso era realmente verdade. E depois disso, conselheiro, aqui, acabei de receber um WhatsApp com a publicação final do concurso em que minha filha foi aprovada, concurso para juiz de direito no estado do Paraná, e ela ficou classificada em segundo lugar. Então, isso para mim assim, é um motivo de muito orgulho, de muita felicidade. Ela é uma criana de nascença, estudou a vida inteira aqui, concluiu o ensino médio, chegou a fazer o primeiro ano do ensino superior aqui, e depois do primeiro ano ela pediu para estudar fora, e foi em busca do sonho dela. E esse, estudou no Rio? No Rio de Janeiro. É. O sonho dela se materializou hoje com a publicação. E inclusive, interessante, o Acreano, quando chega lá fora, parece que sempre tem uma pergunta sobre o estado. Né? E ela disse, pai, cheguei lá na banca, tinha um examinador que tinha parente em Sena Madureira. Me perguntou um monte de coisa sobre o estado. Eu falei, ó, Sena Madureira é a cidade do meu avô e tal. E outra coisa interessante, que na prova oral caiu uma pergunta sobre o Ministério Público de Contas, e ela naturalmente acertou. Assim não vou. Então, eu quero compartilhar com vocês, isso foi motivo assim, de muita felicidade. Quero também cumprimentar todos os presentes e agradecer àqueles que contribuíram para a realização da sessão de hoje. Obrigado. Obrigado, nosso procurador, parabéns. Conselheiro José Augusto, com a palavra. Excelência, eu quero também compartilhar as dores com o Neto, uma pessoa boa, boníssima. E Deus é o senhor do universo. E quero dizer também, você veja, a partida e contrapartida. A contrapartida foi a alegria que eu tive em ver. Não foi agora, não vi hoje nem vi ontem. Eu vi a semana passada, mas deixei que ele me dissesse. Como ele não me disse, pela minha curiosidade que eu sou de cedo, eu perguntei, e foi a felicidade de eu saber que efetivamente era filho do Sérgio. Aí eu trouxe à memória o João Cunha, que era o avô que eu cheguei a conhecê-lo em vida. João Cunha é primeiro prefeito de Sena Madureira, partindo do Império para cá, como eram meus avós, meus bisavós. Aí vem Clícia, vem a senhora Isla e a Irle, que eram crianças quando eu vi, e agora com a felicidade de ver uma filha nossa no estado que está. Esse é o Acre que nós queremos, né, o Acre da Globo. Eu quero felicitá-lo e dizer, ratificar o que eu tinha dito, do prazer, da felicidade que eu senti em ver aquele nome lá. Fica aqui o nosso registro e felicidade, você merece e a sua senhora merece, e a família merece. Parabéns. Obrigado. E o resto, excelência, desejar um bom fim de semana para todo mundo. Obrigado, novo conselheiro. Com a palavra, o conselheiro Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Nessa mesma linha, excelência, o nosso pesar com relação ao Neto e a alegria. Doutor Sérgio, parabéns. É a fase melhor da vida, é essa quando a gente olha para os meninos e eles achando um rumo. Então, parabéns. Que alegria, satisfação. E continue assim, ainda tem agora o menino que também está indo muito bem, né? Então, parabéns. E nada mais para comunicar, agradecer a presença de todos, nada mais. Conselheiro Antônio Cristóvão. Também, senhor presidente, queria comungar também com as palavras do nobre procurador em relação ao Neto, assessor da conselheira Jesus, sobre o falecimento do seu pai. Acho que é cruzeirense, porque a mãe dele é cruzeirense. Lá, é filha do seu Paturi, que tinha uma irmã que foi minha chefe de enfermagem no Hospital de Cruzeiro do Sul, a Fátima. Então, a mãe do Neto eu conheço. O pai dele é de Cruzeiro do Sul também, vieram morar aqui. Então, meus sentimentos à família, fica aí meu apreço, meus sentimentos, que Deus o conforte a todos. Ao meu amigo Sérgio, parabenizar também, de coração, pela luta, a sua filha também, seu filho, que são colegas da minha filha também, todos estudaram juntos, e que Deus lhe ilumine nessa nova função aí, e que dê todo o sucesso de uma jovem ainda, né, juíza, com grande satisfação que o Acre
expõe aí para o Brasil uma crianda fazendo sucesso. Parabéns, Celso, e Sérgio e a sua família também. Obrigado. Conselheira do Cine. Obrigada, excelência. Dá um bom dia a todos que nos assistem. Cumprimentar os que aqui estão já agradecendo a todos que nos possibilitam essa sessão e externar também meus pêsames ao neto e à sua família, né? Que Deus venha confortá-los nesse momento tão difícil de perda familiar, que não é fácil. E compartilhar também com o doutor Sérgio e dizer que o nosso coração fica muito alegre, muito feliz, né? Compartilhando aí dessa alegria. E dizer que é realmente um feito extraordinário, né? Você hoje competir em âmbito nacional num cargo dificílimo, realmente foi muito esforço, muita dedicação, e certamente a família compartilha, né, desse esforço, e dizer que a gente fica muito feliz, fica muito cheio de orgulho e parabeniza a todos por esse grande feito. Obrigada. Da mesma forma aqui, que é em nome do Tribunal de Contas aqui, fazer os nossos sentimentos ao nosso colega de trabalho, Antônio Neto, e, né, oferecer força nesse momento tão difícil. Já parabenizei aqui o nosso colega Sérgio, e parabéns mesmo pelo esforço, né? Às vezes não vence só o nosso filho, mas é um esforço da família, né? Parabéns, colega. Obrigado. Eu, analisando hoje aqui a votação desse processo que eu trouxe, eu fico pensando a confusão que existe entre um órgão que trata da Constituição, né, faz o controle constitucional, vai tratar de contabilidade, de orçamento, sabe? Criação de despesas, se ela é... Este fato não é, acho que não tem um embasamento inicialmente jurídico. Inicialmente ele é contábil, ele é contábil. Depois ele pode ir para as regras do regime contábil, tanto técnico quanto jurídico. Eu vejo aqui uma situação em que imagina um planejador do país. No momento que nós abdicamos de fazer planejamento e passamos a ter um Ministério de Planejamento, que é um Ministério de Contabilidade, ele perdeu a sua essência. Não estamos planejando. Então, está todo mundo falando de como se faz a despesa pública, de como, às vezes, se faz a despesa privada. Está sendo decidida em tribunais. É um momento da democracia, né? É um momento importante em que a gente precisa realmente, e essa semana o jornal Valor Econômico está trazendo importantes discussões sobre esse assunto. O que que nós vamos fazer para corrigir os rumos, para não chegarmos, como ele diz, na Grécia, né? A situação da Grécia, em que não havia base monetária para fazer até a circulação de bens ou pagamento da despesa pública. Esperamos, eles acham, os analistas aí que estão estudando com maior profundidade, acham que, em um momento, nós vamos ter dinheiro para pagar funcionalismo público. Num caso particular da educação, por exemplo, até hoje temos uma das melhores bases do planejamento de educação, mas não acompanhamos o resultado. Gastamos 6% do PIB, mas temos até hoje, faz mais de 10 anos, um percentual de 15% não diminui de adolescentes que não concluem o segundo grau. Mas é isso, é um momento importante que eu acho que não existe saídas tradicionais, né? Com base em regras, as regras que nós temos já estão ultrapassadas, e elas, tanto as regras jurídica quanto as econômicas. Como nós importamos todo o abecedário vindo de fora, né? O evangelho não é o nosso, é o evangelho que vem de fora, o evangelho econômico, então nós temos poucas possibilidades de, com essa visão, esperar que os que nos trazem as boas-vindas,
eles vão pensar primeiro em nós. Primeiro vão pensar neles, depois em nós. Mas é isso. É, estamos encerrando a votação. Foi encerrada a votação, então encerramos também a sessão e convocamos outra para dia e hora regimental.